Eu acho que não tem nada mais bonito do que reabilitar alguém. Você pegar alguém que na cadeira de rodas, como eu agora, e passar por cada etapa até reabilitar, ver a pessoa andando, eu acho isso muito emocionante, é muito bonito. A gente vê na televisão, vê o centro de reabilitação, vê as pessoas, vê os casos, como as pessoas chegam aqui, como elas saem, e parece mágica, assim. E é algo que eu queria pra mim, já que o meu sonho é andar, então eu queria ver isso de perto. Então eu não esperava que ia ser isso tudo, porque a gente vê uma pequena parcela na televisão. E ao vivo é outro clima, é um clima muito bonito, porque agora eu vi com meus olhos, eu sei como são os corredores, eu sei como é a reabilitação, eu sei como são os profissionais, eu sei como são os pacientes. Então isso significa muito. As terapeutas são muito pacientes, elas têm jeito de, sabe, se o paciente está com dor, elas contornam a situação. Se o paciente, às vezes, não está muito interessado, elas buscam um brinquedo, elas se importam. É, a gente tem que gostar da profissão, e é algo que eu vi aqui. É uma experiência, uma bagagem muito grande que eu vou levar para minha vida pessoal, minha vida profissional, e para todo mundo que eu conheço. Porque agora eu conheço a CD. Aqui a gente não é tratado como doença. A gente é tratado como ser humano, que precisa de amor, precisa de carinho. É o que dizem, né? O remédio não cura. O que cura é um amor. E eu tenho vivido 90 dias de amor.